Espero que esteja tudo confortável. Espero que as emendas. Espero que as emendas estejam de agrado, porque temos tido toda a tarde a cozinhar e esforcei bastante. E este ano as senhoras estão todas contentes. Escolhemos rainhas em vez de reis. Não queremos ser sexistas. O ano passado foram reis e este ano fazemos homenagem às senhoras. Agora é só preciso que tenham cuidado comigo, ordem mais com estes elogios, não é? Diz que atrás do grande homem está sempre uma grande mulher, para que isso se possa ver, a gente baixa-se um bocadinho e dá-se por ela. É provável que daqui a um bocadinho passem à vossa frente umas linfazitas, também fazem parte do objetivo desta noite. Como sabem, estamos a 36 mil euros de resolvermos a dívida do Tiago Sameiro e partimos de uma fasquia de 550 mil. Agora falta pouco. Temos que lá chegar e a breve trecho, espero eu. E este jantar é um contributo para isso. Obrigado por teres aluído ao convite, por estares aqui. A vossa presença é um incentivo, além de ser também mais um. Muito obrigado a todos. Temos dois grupos connosco esta noite, solidários com a nossa causa, voluntariamente acederam a virem cá tocar e cantar. O primeiro grupo já está aqui connosco, liderado pelo professor José Machado, a quem de coração e penhorado agradeço por ter trazido os sinos da Sé até aqui a este recinto. Vamos ouvi-lo. Tenho a certeza, pela qualidade artística que desconheço, iremos ouvi-los com maior agrado e, portanto, peço que por entre os talheres manejados com cuidado, para não estragarmos tão lustroso espetáculo, espero que os saibamos acolher, eles certamente serão dignos da honra dos tributados, ouvidos com muita atenção. Então, obrigado a todos e passo a bola para este bonito grupo que está aqui nas minhas costas. Já agora aproveito para pedir a bênção ao Sr. Arcebispo, porque acaba de chegar. Eu disse para mim depois da sopa, porque eu sei que ele não gosta da sopa. Então, aproveito para o saudar. Bem-vindo, Sr. Arcebispo, para nós. Bem-vos disse que vinha ao ser arcebispo. Muito obrigado. Eu avisei-os que estaria cá a vossa reverência, a vossa eminência, a vossa excelência. A gente agora tem que tratar o bispo em todas as formas eclesiásticas, civis e as outras. O senhor é das outras, daqueles relativismos totais. O senhor. Ainda bem que o senhor está cá. O senhor representa o senhor. E nós é desse que precisamos também. Muito obrigado. Vai ficar aí de pé que nós vamos demorar muito. Obrigado. Ora, meus caros, isto tem um certo eco, já está visto, não é? Mas pode funcionar bem. Já aqui assistiu uma parada militar, portanto isto também deve dar para isto. Vamos trazer-vos um repertório que junta o ciclo do Natal e o ciclo dos Reis. Vamos começar com uma cantiga do Ó popular, as cantigas do Ó popular, Ó meu menino Jesus, a pedir que ele venha cumprir a sua missão. Ó meu menino.
sabem aquilo que nós vamos cantar. Toda a gente sabe que o Adeste é Fidelis. Toda a gente sabe. Esta cantiga foi, durante muitos anos, atribuída ao nosso rei D. João IV. Agora sabe-se que não será da sua autoria, será da autoria de um inglês que trabalhava na escola de música portuguesa que existia em Londres na altura. E é uma das cantigas mais variadamente tocadas. Rock, pop, heavy metal, já toda a gente se meteu com a Adeste Fidelis. Faltava uma versão. Faltava uma variação popular de pôr o Adeste Fidelis em Malhão Guinhoto. E vocês vão ficar agradavelmente surpreendidos com a facilidade que vão tocar, e até podiam dançar, que ainda hoje foi dançado na Avenida, este Malhão Guinhoto que é o Adeste Fidelis. Quem sabe estará por aí e não começará a ver se essa coisa de atribuir isto a um rei português, se calhar não viria daqui. Mas também não queremos ir tão longe nem nada disso. Vocês vão cantar connosco, vamos repetir três vezes o Adeste Fidelis em ritmo de Malhão Guinhoto. Obrigado.
porque o espaço acusticamente não é mais agradável. De qualquer das formas, nós vamos tentar, com as nossas vozes, que são fantásticas, fazer com que a acústica até pareça melhor. Que é? Nós vamos começar com uma canção tradicional que é, toda a gente conhece, Alegrem-se o Céu com o Céu e a Terra. Portanto, convidamos toda a gente a participar, nem que seja a bater o pé. Está bem? Portanto, é o que nós temos neste momento. Eu vou apresentar cada uma das canções que vamos cantar. Também temos uma que o grupo Los Chicos da SES já cantou. E, portanto, eles já fizeram um ensaio. Agora isto vai correr melhor, toda a gente vai participar desta vez. E pronto, basicamente é isto. Vou apresentar cada uma e espero que gostem. Filho
Nacional da Madeira, bem noitada. O Corpo CCS está a fazer uma digressão pelo país e, portanto, quem quiser contratar pode contactar-nos agora à saída, nós teremos todo o gosto. Não, agora falando assim, obviamente o Corpo CCS é um corpo que tem cerca de um ano, mais ou menos, que nasceu por iniciativa do Centro Cultural Sénior, que é a entrada ali pelo lado do São Paulo, e, portanto, estes senhores e estas senhoras têm tido a coragem de aventurar todas as semanas. E, portanto, o trabalho que está a ser aqui apresentado foi um trabalho que nós produzimos em outubro, novembro e ali duas semaninhas de dezembro. Mais aqui um ensaio que houve nas férias de Natal. E, portanto, é um trabalho de dois meses, mais ou menos, e que é feito com todo o gosto e, obviamente, que para ajudar uma causa como é a causa do Sameiro, as pessoas aderiram logo e, portanto, tudo isto proporcionou para que realmente pudéssemos proporcionar-vos um curto momento musical, mas espero que tenha sido de vosso interesse e, acima de tudo, que tenha sido agradável terminar e o jantar com a nossa atuação. Portanto, espero que vão para casa e consigam dormir, está bem? É pelo menos isso que eu desejo. Já toda a gente admira o quadro, o azulejo.
E isto era uma recomendação para vocês terem em casa. Se vir que alguém quer levar o braço no ar, porque se ninguém levantar o braço no ar, vai ficar comigo. E está tudo problemático. Porque você quando isto tem 100 euros fica feio, mas ele só dá para além das coisas e põe o dinheiro no mesmo lugar. Eu vou ficar com ele por 110. 110 euros. Muito obrigado a todos aqueles que aumentaram a parada. Portanto, também é muito obrigado a ser forte. Chegar todos bem ao nosso lado. Bem? Ótima noite para todos e bom ano.